Olá pessoal, bom dia, um abençoado domingão a todas as famílias e amigos aqui da Cambuí Churrascaria. Já estamos iniciando o trabalho, almoço hoje até às 14h30 e a gente vai mostrar para vocês agora alguns dos cortes que estão sendo servidos hoje, domingão, almoço especial em família aqui na Cambuí Churrascaria. Olha o Cidão aí, já tá no manuseio, ó. Filézinho de costela. Angus. Filé de costela Angus. Ponta de peito Angus. Ó, nossa ponta de peito Angus também, novilho precoce. Aqui. Tem uma alcatra. Olha essa alcatra. Que peça linda, hein? Pelo amor de Deus. Fraldinha, aquela fraldinha inteira. Nada daquela cortada. Ó, fraldão, grilo, novilho precoce. Maminha Angus também, ó. Só produto de excelente qualidade para você e sua família. Medalhãozinho de frango. Tem também a linguiça cuiabana, né, Cidão? Pega aí. Cuiabaninha feito com... Ela é tomate seco, queijo e legumes. Tomate seco, queijo e legumes. E a braba agora, ó. Mais saborosa. Nossa legítima picanha. Olha que picanha de qualidade. Você tá doido. Só carne top esperando, então, você e sua família aqui na Cambuí Churrascaria, na rodovia Washington Luiz, no KM-291, sentido Matão, Araraquara, bem aqui no coração do estado de São Paulo. Almoço hoje até às 14 horas, rodízio, mini rodízio, self-service, comida por quilo, bastante pressão aí para você e sua família. Sejam todos muito bem-vindos.